Olá para todos, sou a professora Darilane e hoje vamos estudar a história. Quem já não ouviu falar de Lampião, rei de Cangaço, de Maria Bonita, rainha do Cangaço? Mas vocês, né, a gente pouco conhece da história deles. A gente pouco conhece o que foi o Cangaço, as suas características, causas sociais, tudinho. Então hoje vamos conhecer essa parte da história brasileira, ou melhor, né, nordestina. Sim, o cangaço é fortemente nosso, nossa cultura do Nordeste. Então, vamos conhecer quem foi o cangaço, quem foi Lampião, quem foi Maria Bonita. Então, né, vamos lá? O cangaço desenvolveu-se no Nordeste do Brasil, na primeira metade do século XX, principalmente nas décadas de 1920 e 1930. O cangaço manifestou-se na sociedade brasileira como uma forma de protesto diante das injustiças sociais vivenciadas em algumas regiões do país. Atuaram em cidades do estado do Ceará, Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco, Alagoas, Sergipe e Bahia. O cangaço está diretamente relacionado à disputa da terra, coronelismo e revolta à situação de miséria no Nordeste. Então, se ouve-se muito falar do cangaço nos tempos atrás, né? Era algo que causava medo. Fulano é cangaceiro, então fulano era bastante respeitado, porque aquele ditado, né? Cangaceiro andava com a peixeira no cós da calça. Então eles não tinham medo de enfrentar ninguém. Eles estavam ali para tudo, para o que der e vier. Eles queriam muito quebrar barreiras sociais que permaneciam naquela época, feito como o coronelismo. Então, né, o coronel era o poder maior daquela região. Então, eles eram muito, batiam muito de frente com os coronéis. Por quê? Disputa de terra. O coronel tinha a maior parte de terra daquele vilarejo, daquela cidade. Então, eles queriam que aquelas terras fossem divididas, desculpem, para os demais trabalhadores. Os trabalhadores naquela época passavam por uma situação muito dificultosa, uma situação de miséria, bem dizer. Então, eles queriam que a situação daquelas pessoas melhorasse. Então, era uma disputa em punho social. Os cangaceiros eram grupos de nômades armados que viviam em bandos. O termo cangaço foi escolhido porque a palavra deriva de canga, peça de madeira utilizada na cabeça do gado para os fins de transporte. Nesse sentido, se eles eram nômades, carregavam durante sua caminhada muitos pertences. Então, como vocês podem ver na imagem, né? Quando a gente fala de cangaceiro, das suas vestes, a gente lembra de quê? De várias coisas atrelhadas ao seu corpo. Eles carregavam muitas coisas amarradas em suas roupas: canecas para esquentar água e beber água, peixeira, sua espingarda e demais utensílios que eles precisarem. Então, vocês podem ver, se vocês procurarem imagens de cangaceiros, vocês vão ver que eles sempre andavam com a bolsinha de couro para carregar as coisas importantes que eles tinham. Então, quanto mais coisas que eles carregavam amarradas em seu corpo para ficar com as mãos livres. Para quê? Para poder brigar, para poder erguer suas facas, para poder ir à luta. Com a proclamação da República em 1889, diversos problemas sociais e econômicos assolavam o país, sobretudo no Nordeste, onde a violência, a fome e pobreza aumentavam. Sim, a partir do momento que foi realizada, né, a proclamação da República, o Nordeste ficou um pouco esquecido, principalmente o sertão do Nordeste. Assim, no final do século XIX, já se notava o surgimento de focos de cangaceiro pelo norte e nordeste do país. No entanto, o movimento de cangaço adquiriu maior coerência e organização no início do século XX. Ele representou um importante fenômeno social da história brasileira, constituído por indivíduos, desculpem, por indivíduos empenhados em trazer uma nova realidade mais inclusiva e igualitária para a população do sertão, desculpem, população do sertão nordestino. Então, eles queriam a situação mais inclusiva e igualitária. Não queriam que uma pessoa possuísse aquela maior riqueza daquele vilarejo, daquela área, mas que fosse compartilhadas com os demais. Queriam a melhor situação de vida para a população, para os mais carentes. Os cangaceiros, eles eram muito temidos pelos donos, pelos coronéis.
Então, utilizando a violência, armados com espingardas, facas e punhais, os cangaceiros saíam em bandos por diversos locais do nordeste do país, saqueavam fazendas, sequestravam e matavam fazendeiros e pondo respeito por onde passavam. Então, como eu tinha dito no começo, né, da aula, quando se dizia fulano é cangaceiro, desculpem, todo mundo respeitava, porque ele empunhava aquele poder. Ele trazia consigo aquele respeito adquirido. Não era assim, aquele respeito que se trazia de um sobrenome, igual aos coronéis, aos donos de engenho. Fulano é filho de fulano, que é o dono de engenho. Então, se respeitava porque o pai dele era uma pessoa importante. Os cangaceiros, não. Eles adquiriam aquele respeito. Esses grupos eram integrados, na maioria das vezes, por sertanejos, jacuzos, capangas e empregados de latifundiários. Latifundiários eram os donos de engenhos, donos de grandes porções de terra. Com o fortalecimento do cangaço, as polícias estaduais não conseguiram inibir as ações dos cangaceiros, que eram temidos pela violência e crueldade durante os ataques, sendo necessário a participação da Polícia Federal. Esse comportamento despertou o respeito e a admiração a vários integrantes do movimento, que eram considerados heróis por parte da população em razão da bravura e audácia. Contudo, vários sertanejos temiam os cangaceiros, demonstrando total oposição ao bando. Então, o cangaço era muito dividido, não era? As pessoas. Alguns apoiava e outros não. Para uns era um herói, para outros era anti-herói. Então, cada pessoa trazia consigo o seu pensamento referente ao cangaço. Como eu já tinha dito, né? Uns positivos e outros negativos. Mas cada um tinha a sua visão. E a partir da sua visão sobre esse assunto, eles tinham seu entendimento. Se os cangaceiros eram uns heróis e para outros anti-heróis. O primeiro cangaceiro reconhecido como tal foi José Gomes, vulgo Cabeleira, tendo aterrorizado a região do Recife nos anos finais do século XVII, e esse é Cabeleireira, um dos primeiros cangaceiros a ser reconhecido. O primeiro grupo de cangaceiro aparece com Jesuíno Alves de Melo Calado, vulgo Jesuíno Brilhante, também no final do século XVII. Vocês podem ver, né, que eles sempre vinham entrelaçado, seu nome vinha entrelaçado com um apelido. E esse apelido eles ganhavam do seu bando. Esse apelido vinha junto com alguma característica que eles tinham, cabeleira por questão do cabelo, e assim por diante. Os cangaceiros se dividiam em três grupos: os mercenários, mercenaria e os da literatura. Calma, que vocês vão entender melhor esses grupos. Primeiro surgiu os mercenários, depois vieram os mercenários. Mercenaria, posso? Primeiro surgiram os mercenários, depois os mercenarias, e após isso vieram da literatura. Quando eu digo literatura, porque era o que mais ganharam realmente a literatura, os livros, que foi já na época de Lampião. O primeiro tipo eram os mercenários, que trabalhavam para os latifundiários, formavam espécie de milícia e não eram tão reprimidos quanto os cangaceiros tradicionais, por estarem amparados por homens poderosos. Então, os primeiros cangaceiros surgiram atrelados aos latifundiários. Eles trabalhavam em prol dos objetivos deles. E eles estavam ali, né, amparados, caso a polícia pegasse ele, mas eles tinham um padrinho, que é o quê? Ajudar eles a se livrar de prisões e etc. Mas depois disso vieram os mercenária. O segundo tipo de forma mercenária tinham nos políticos seus patrões, o que também lhe garantia proteção mediante trabalho realizado. Vejam, esses dois tipos tinham pessoas que apadrinhavam eles, protegiam. Mas com o decorrer do tempo, eles se afastaram disso e começaram a visar questões sociais, que era justamente o terceiro tipo. Eram os bandos reprimidos e inimigos públicos. No entanto,
Esses viviam a sua própria sorte, visto que não tinham o apoio de padrinhos poderosos que lhe aparecessem nas dificuldades. Tudo que possuíam carregava consigo pelas estradas do sertão e retirava da natureza tudo o que precisavam. Então, esses foram os nômades. Por quê? Eles não poderiam ter um local físico, desculpem, porque eles viviam em constante perseguição com a polícia. E eles tinham ponto ao seu favor. Eles conheciam muito bem o sertão, as caatingas, e eles conseguiam escapar e se esconder. Agora eu vou focar na história de Lampião e Maria Bonita. A gente, até esse momento, conseguimos entender quem eram os cangaceiros, os três tipos de cangaceiro que tivemos, né? Os que eram apadrinhados, e a partir do momento que evoluíram, a história foi passando, começaram a avisar questões sociais. Então, o cangaceiro que mais fez parte da nossa história, que mais conhecemos, é o quê? Lampião. E Lampião trouxe quem? Maria Bonita. Eles dois juntos fizeram histórias. E a partir desse momento vamos conhecer melhor quem era eles. Vamos lá? Lampião foi uma figura revolucionária, considerado o rei do cangaço ou senhor do sertão. Seu nome era Virgulino Ferreira da Silva, nascido em 1897 e morreu em 1938. Calma, que depois vocês vão conhecer um pouquinho da morte de Lampião. Nasceu em Serra Talhada, Pernambuco, foi ex-coronel da Guarda Nacional e passou por quase todos os estados do Nordeste, do Nordeste, lutando contra a injustiça. Seu apelido surgiu após um tiroteio noturno com a polícia, no qual Virgulino disparou tantos tiros que sua espingarda iluminou parte do ambiente, fazendo uma analogia ao Lampião, por isso que ficou conhecido como Lampião. Maria Bonita, mulher de Lampião, ficou conhecida como a rainha do cangaço. Seu nome era Maria Gomes de Oliveira, nascida em 1911 e morreu em 1938, mesmo ano de Lampião. Calma, que mais para frente vocês vão entender melhor. E foi um dos ícones do movimento cangaceiro, sendo a primeira mulher a participar do grupo, lutando bravamente. Até então, não havia, né, notícias que existia uma mulher cangaceira. Daí veio Maria Gomes, vulgo Maria Bonita, mudar tudo isso. Lampião e Maria Bonita foram brutalmente assassinados numa emboscada preparada pelas autoridades na época governada por Getúlio Vargas. Tudo aconteceu quando o casal acampava na Grota de Angicos, em Poço Redondo, Sergipe, no dia 27 de julho de 1938. Então, todos aqueles que faziam parte do bando de Lampião foram brutalmente assassinados. Suas cabeças e de seus companheiros foram expostas como prêmios. Somente com a aprovação do projeto de lei número 2867, de 24 de maio de 1965, as cabeças foram devidamente enterradas. A morte dos líderes significou o fim do movimento cangaceiro, o qual se dissipou pelo norte e nordeste. Alguns cangaceiros, com medo de serem degolados, se entregaram às autoridades. Vejam como ficaram expostas a cabeça das pessoas que faziam parte do bando de Lampião e Maria Bonita. Então, a partir do momento que Lampião e Maria Bonita foram mortos, né, e todos seus companheiros e suas cabeças foram expostas, vários grupos de cangaceiros começaram a se dissipar. Porque vejam, poxa, fizeram isso com Lampião e Maria Bonita, o que vão fazer com nós? Então, eles começaram a se entregar às autoridades para se protegerem, não só a eles, mas as demais que faziam parte do seu bando. Então, fazendo uma revisãozinha na nossa aula, conseguimos hoje conhecer o quê? Quem foram os cangaceiros, que podemos dividir eles em três grupos. Os dois, né, os dois primeiros grupos, que eram apadrinhados por políticos e latifundiários, e o grupo que era mais por questões revolucionárias sociais, questão mesmo em prol da sociedade. Que o rei do cangaço era quem? Lampião e Maria Bonita. Infelizmente, foram assassinados e suas cabeças expostas, né? Essas cabeças foram expostas para reprimir os demais bandos cangaceiros.
Infelizmente, eles conseguiram o que queriam, porque a partir desse momento, os outros grupos de cangaceiros foram se dissipando. Então, vou assim, né, só dizendo a vocês. Num sertão de Sergipe, existe um passeio chamado Rota dos Cangaceiros. Depois vocês pesquisem. Ele passa pelo Rio São Francisco e contando a história da evolução de Lampião e Maria Bonita, chegando até a gruta que eles foram assassinados. Eu garanto a vocês que vocês pesquisem a Rota dos Cangaceiros. Passeio Rota dos Cangaceiros, que vocês vão se apaixonar por essa história. Esse é aquele momento que eu me despeço de vocês. Agradeço muito por vocês terem assistido essa aula. Então, obrigada para todos. Tchau, tchau. Até a próxima.